Vendo, filma aqui, dona Nélia, filma aqui. Eu tô atendendo o cliente aqui. Filma aqui, você tá aqui. Filma, acho que ela vai pagar. Sai dela. Aperta, aperta. Pode continuar, tá aqui, mano. Aperta, que eu tô perguntando. Aperta aqui não, alguma só coisa? Segura, só segura. Aqui? Não precisa apertar não, só assim.